E aí, gente, prepara que hoje a gente vai. Eu vou realmente passar para vocês três exercícios básicos que, uma vez que vocês aprendem a fazer esses três exercícios, garanto para vocês, a barriga de vocês vai mudar. Vai mudar o formato, vai ficar muito esteticamente muito mais bonita. Antes de mais nada, tá? Só para eu saber aqui, a gente está ao vivo em três, quatro redes aqui, tá todo mundo ao vivo aí, tudo ok? Manda ok aqui. Manda um ok aí, só para a gente saber se todo mundo está ouvindo direitinho, o pessoal do YouTube está me ouvindo bem, o pessoal do Instagram, o pessoal do TikTok, do Facebook, a gente está ao vivo em quatro redes hoje. Ó, enquanto o Marco vai acompanhando ali, se está tudo certo, quero falar para vocês que hoje eu vou focar em exercícios abdominais. Quando você pega, coloca um Google, né? Vai lá no Google, põe lá como perder barriga ou melhores exercícios abdominais para perder pochete. Como fazer? Qual o melhor exercício para perder pochete? Sabe o que que vai acontecer? Vai aparecer uma infinidade de soluções mágicas e nenhuma delas vai conseguir fazer você, vai ajudar você a perder pochete, perder barriga ou qualquer outra coisa dessa. Então, o que que eu fiz para te ajudar? Mas para te ajudar mesmo, preto no branco, para mostrar o que que realmente funciona, sem ladainha, sem exercício mágico. Ontem eu fiz uma live e a live de ontem ficou gravada. Nem todas vão ficar, mas a de ontem ficou. E a de ontem eu falei sobre como perder barriga. Entendam, perder barriga é diferente de tonificar, fortalecer e definir o abdômen. Ok? De novo, perder a barriga é diferente de tonificar, fortalecer ou definir o abdômen. A live de hoje eu vou falar sobre como você fortalece, define, tonifica o abdômen, melhora o formato. Sabe os quadradinhos abdominais? Mesmo que você não queira ficar com os quadradinhos, você quer uma barriga esteticamente mais bonita, menos flácida. Sabe aquela barriga que até não tem barrigão? Mas tá flácida, tá caída, tá molenga. Eu vou te ensinar como é que se tonifica ela hoje, agora. Agora, como perder a camada de gordura? Como é que você faz para perder a barriga? Foi a live de ontem. Então, a primeira regra aqui que eu já tenho que desmistificar para você é: nenhum dos exercícios que eu vou passar aqui agora, ele faz você perder a barriga. Ele vai melhorar na estética da sua barriga, na estética do seu abdômen. Combinado? E já quero quebrar aqui um mito muito grande. Vamos lá. O que que acontece? Se você, como eu disse, der um Google e falar assim: melhor exercício para perder pochete, sabe o que que vai aparecer? Vai aparecer uns bonequinhos ou até umas blogueiras falando para você fazer isso aqui, ó. Ou então, falando para você fazer isso aqui, ó. Ou então, falando para você fazer isso aqui. A cara de palhaço fazendo isso aqui. Quando eu vejo alguém na academia ou alguém fazendo uma videoaula fazendo isso aqui, eu fico imaginando a cara de palhaço fazendo isso aqui. Não vai perder a barriga, não vai perder a pochete, não vai trabalhar bem seu abdômen, essa porcaria. Isso aqui, digamos, dá um sustinho no teu abdômen. Faz você manter o abdômen contraído, mas fazer o abdômen trabalhar mesmo não faz. Mas faz o teu abdômen dar uma leve, dá um sustinho nele. Trabalha mais tua perna do que teu abdômen. Sabe por quê? Para você levantar a perna, esse movimento aqui, ó, sabe quem que faz esse movimento? É músculo da coxa que faz isso. Não é o abdômen que faz. Quando você faz isso aqui, você está estimulando mais o músculo da perna do que do abdômen. E muitas vezes, o que que acontece? Quando você faz isso aqui, ou isso aqui, tem uns malucos na academia que fica assim, ó. Você força a coluna, você tende a forçar a tua lombar, e o abdômen, que é bom, você não trabalha. Então, vamos lá. As técnicas que eu vou te passar aqui, elas vão te ajudar em duas coisas, duas coisinhas. Primeiro, que é a melhor parte de todas, vai te dar mais
resultado. Então, você realmente vai aplicar as técnicas que eu vou te passar, vai falar, pô, depois de um tempo ali, algumas semanas aplicando, você vai falar, caramba, realmente eu tô percebendo que tá com um resultado diferente. Eu tô vendo no espelho o resultado. Segundo, você vai perder muito menos tempo. Vai fazer muito menos repetições. Por quê? Um exercício bem feito, ele vale mais do que 10, 20 exercícios mal feitos. Então, vale mais a pena você fazer 10 repetições até a falha de um exercício bem feito abdominal, que eu vou te passar aqui, do que você ficar aqui fazendo 20, 30 exercícios. Já viu? Sabe o que acontece muito também? Erro comum? Aula de luta. Aula não só de luta, mas aula de funcional. Muitas vezes, funcional, luta, aula coletiva de maneira geral. Às vezes coloca a galera. Ah, vamos lá! 30 segundos para fazer abdominal. Vamos lá! Aí todo mundo vai. Ou senão vai na aula de luta e fala: vai lá, faz 100 abdominais aí, vai! Um, dois. Três, quatro. Aí fica lá, o pescoço dói, a lombar dói, faz 100 abdominais, fica lá 30 segundos, 1 minuto fazendo abdominal e não vai resolver porcaria nenhuma. Então, vamos lá começar com as dicas agora oficialmente, tá legal? Eu quero pedir para vocês o seguinte, duas coisas. Você que está assistindo, provavelmente, né? Não sei, mas provavelmente você está na sua casa esse horário. Se não tiver na sua casa, depois você vai se comprometer em algum momento a testar as dicas que eu vou te passar aqui. Grava elas bem aí para você testar depois, tá? Mas para você que está em casa agora, já aproveita e testa comigo agora ao vivo, tá? E aí vai servir até de treino. Não vai ser um treininho daqueles que você fica copiando exatamente, não, mas vai servir de treino. Você vai ver. Então já pega aí para testar comigo. Pega um colchonete ou um tapete, ó. Tapetinho. Coloca aí para você não machucar a coluna, né, para não ficar incomodando no chão duro e testa comigo aí. Tá bom? Vamos lá. Primeira coisa, ó. Eu posso falar para vocês que eu disse que eu vou passar três técnicas aqui para você trabalhar o abdômen, mas eu vou dividir. Eu até vou passar uma técnica bônus. Uma técnica bônus. Então, eu vou passar basicamente quatro movimentos aqui para vocês. Três principais. Digamos que um é bônus. Para que você possa trabalhar seu abdômen como um todo. Tá? Então, primeira coisa de todas. É muito comum, antes de mais nada, deixa eu até explicar um negócio rapidão. Vem cá. Só para você entender isso aqui, eu desmistificar. Eu tenho que desmistificar algumas coisas antes para depois você não achar, não fazer perguntas que não fazem sentido, né? Então, por exemplo, se a gente pegar o abdômen, ó, vou pegar aqui no boneco para ficar fácil. Vem cá. É muito comum você achar, falar assim, ah, como é que faz para trabalhar a parte infra aqui da pochete? Como é que faz para trabalhar a parte supra aqui do abdômen? A parte de cima, a parte de baixo, a parte de lado? Como é que faz? Não existe isso. Não existe, tá? Na teoria existe. Na teoria, no mundo do Bob existe. Mas o que que acontece? Isso aqui tudo é um músculo só. É só um músculo isso aqui. A parede abdominal, o reto do abdômen, ele é um músculo inteiro. Não existe o músculo infra. Não existe um músculo infra. É uma parede só. Quando você faz o exercício abdominal, você trabalha a parede toda. Agora, existe sim a parte dos oblíquos, que eles já são aqui em outro sentido, lateral do abdômen. Então, basicamente, você tem a parte reta do abdômen, tem os oblíquos. E tem também o transverso, que fica mais por dentro, né? Que é tipo a cinta natural do seu corpo. Mas vamos focar aqui nos oblíquos e no reto, tá? Então, entenda que não tem esse negócio de parte infra. Beleza? Porém, eu vou te ensinar a técnica aqui para você fazer aquele chamado infra da maneira bem feita. E não com aquela perna balangando de qualquer jeito, igual um louco. Tá? Vamos lá. Primeiro exercício abdominal que dá para você fazer basicamente de três formas diferentes. Eu vou mostrar aqui
dessas formas. É o abdominal básico, só que você tem que entender o seguinte, ó. Quando você faz o abdominal básico, vou até tirar a camisa para te mostrar melhor aqui a contração do abdômen. Ó. Primeira coisa que você faz o abdominal básico. O seu pé, a sua perna tem que estar leve na ponta do pé. Se você colocar o peso na perna, você já vai entender, ó. As pessoas fazem abdominal assim, ó. Foca aqui no meu quadril, ó. A maioria das pessoas, você pode reparar até você mesmo, vai fazer o abdominal à base de solavanco. Então, ó, tá percebendo que eu tô dando aqui um solavanco, ó, na hora que eu subo? Um solavanco. Isso aqui, ó, esse solavanco no quadril, esse adiantamento do pescoço, ó, não pode acontecer. Senão você vai tender a sentir dor no pescoço e o teu abdômen não vai trabalhar. Se o teu quadril está movimentando, é sinal que o seu quadril não está estabilizando. Para todo movimento, coloca isso na tua cabeça, coloca na tua cabeça. Para todo movimento, existe uma parte do corpo que vai estabilizar, ou seja, dar firmeza para que a outra parte possa trabalhar de maneira mais intensa. Então, quando você faz um abdominal, para que você possa exigir do abdômen, quem tem que estabilizar o quadril? Se você dá tranco com o quadril, o teu quadril não está estabilizando direito, logo o seu abdômen não vai trabalhar direito. Então, a dica, fica na ponta do pé e dá firmeza no quadril. O peso não pode estar no pé. Você não pode mexer o pé, fazer força com o quadril. Não. Ponta do pé bem leve. Coloca teu umbigo para dentro. Eu tenho até que. Quando eu vou falar umbigo, eu tenho que pensar bem antes de falar umbigo, para não falar imbigo, né? Tem gente, a gente fala rápido, a gente faz. Coloca teu umbigo para dentro. O umbigo. Coloca teu umbigo para dentro. Então você pega e dá uma. Ó. Joga ele contra o colchonete. Contra. Joga ele para dentro mesmo. Jamais expulse o abdômen. Não. O teu abdômen não pode vir para frente. Não pode expulsar a barriga. Se você expulsa a barriga, primeiro, você erra a técnica. Segundo, vocês vivem me perguntando sobre diástase. Quem tem diástase pode fazer abdominal? Pode, desde que não faça errado expulsando a barriga. Você vai jogar o umbigo para dentro. Pois para dentro, ponta do pé leve, o que que você vai fazer? Com calma. Você vai concentrar em tirar. Vem aqui do lado, bem do ladinho aqui assim, ó, para mostrar. Você vai concentrar em tirar essa parte do corpo. É muito normal a gente pensar em tirar a cabeça primeiro. Por quê? O nosso corpo é muito inteligente. Ele sempre vai achar uma maneira mais fácil de fazer o movimento. Mas cabe a você se conscientizar e corrigir o seu corpo. Porque o seu corpo, quando você pensa no abdominal, ele vai querer o quê? Subir. Ele vai subir do jeito mais fácil, do jeito mais rápido. Tanto é que se um cachorro aparecesse ali agora para me morder, nossa, apareceu um cachorro, o que que eu faço? Eu levanto correndo, do jeito mais rápido. Não vou pensar na técnica. Mas quando a gente pensa em exercício, eu tenho que pensar na técnica. Então, o que que eu faço? Eu concentro em tirar essa parte aqui, ó, de lado, aqui do corpo. Eu vou tirar as escápulas. O meu pescoço, ele não foi, ó, tá vendo? Eu não adiantei. Então, ao invés de fazer isso, eu tiro as escápulas e automaticamente a minha cabeça sai. Eu não vou tirar a escápula e deixar a cabeça, né? Então, eu tiro a escápula e a cabeça sai junto com o meu tronco. Firmei o umbigo para dentro. E vou subindo, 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 vou subindo. Eu não consigo passar daqui. Olha que interessante. Eu não consigo. Aqui é meu limite, ó. Desci. Limite. Desci. Limite. Desci. Limite. O meu abdômen aqui, ele tá na máxima contração se eu tirar o peso do pé e estabilizar o quadril. Mas, Caio, eu já vi gente subindo tudo. Inclusive, eu já vi
Dá até vergonha de falar, mas eu já vi personal trainer vindo segurando o pé. Vou até pedir. Bi, vem cá fazendo um favor. Vou pedir a ajuda da Bianca aqui, ó. A Bianca vai contribuir. Segura meu pé. Minha personal. Aí segura o pé. Pra subir. Olha que merda. Eu já vi personal fazendo isso. Ainda põe um peso em cima. Gente, não tem sentido. Sabe por quê? Segura o pé. O abdômen, imagina que ele tá aqui, ó. Zero. Trabalhando 0%. Aí eu comecei. 5%, 10%, 15%, 20%, 30%, 40%, 50%, 70%, 80%, 90%, 100%. Aqui, eu não vou mais. Com a força do abdômen, eu não vou. Aqui, meu abdômen contraiu 100%. Ele contrai até mais ou menos uns 40, 45 graus o abdômen. Então, 45 graus o meu tronco fletido. Se eu subo mais, ela vai segurar, ela tá segurando meu pé. Se eu vou mais, o meu abdômen continua trabalhando os mesmos 100%. Quem me fez subir foi a força das pernas. Eu não faço força aqui quando eu subo? Você não sente meu pé? Sim, Por isso tem que segurar. Então, ó, pé leve. Quero que você sinta, ó. Imagina que você aí, tá assistindo. Você tá segurando meu pé. A Bianca vai falar a sensação que ela tem na mão agora de segurar, de sentir o meu pé ali. Ó. Tá sentindo meu pé? Não tá sentindo meu pé, não tá sentindo. Tá sentindo meu pé? Agora. Agora eu fiz força no meu pé, tá querendo levantar. Então, quem faz eu levantar tudo, nesse caso, não é o abdômen, é a perna. Mas, Caio, mas e aí? Não vai funcionar? A questão é, você tá fazendo um movimento além do que precisa. A chance de você forçar a coluna por subir em excesso é maior. O seu abdômen não vai trabalhar mais e tem mais, ó, segura o pé. Aqui eu tô descansado. Aqui o meu abdômen não tá fazendo força. Não tá fazendo força. Agora, aqui tá. Aqui eu já relaxei. Aqui tá fazendo força. Aqui eu já relaxei. Percebe? Então, é muito. Obrigado, Bi. É muito mais eficiente eu fazer aqui, máximo, alongo. Máximo, alongo, máximo, alongo, máximo, alongo, máximo. Do que eu ficar subindo. E tem um detalhe importante. Detalhe importante é, tem pessoas que não têm o quê? Mobilidade. A gente vai fazer uma aula, eu vou fazer uma live exclusiva te explicando como é que você melhora a mobilidade. Tá legal? Mobilidade. Sabe por quê? Tem gente que não dobra o tronco assim, ó. Essa dobra, tá vendo? Essa dobra que eu faço assim, ó. Tem gente que tem um tronco duro. Tem gente que sobe assim, ó. Ou dobra muito pouquinho. Mas tudo bem. Tem gente que vai conseguir subir até aqui só e voltar. Tem gente que vai subir mais, igual eu, e voltar. Mas não importa, é isso que você vai precisar para trabalhar o abdômen. E se você não consegue dobrar muito o tronco, vai ter uma aula para você melhorar o quê? A tua mobilidade, melhorar a mobilidade torácica. Tá bom? Beleza, esse é o primeiro exercício básico que dá para fazer no colchonete. Bola, dá para fazer? Dá. Como é que faz na bola? Detalhe número um. Jamais faça o abdominal na bola com a bunda na bola. Por quê? A bunda na bola vai te desequilibrar. A bunda na bola vai deixar, ó, duro, ó, duro. Não tá. Tem gente que fica aqui igual um trampolim, né? Aí fala, ah, eu fiz 50 abdominal. Eu faço 1.000 aqui. Eu faço via Netflix. Pode ligar Netflix ali que eu faço 1.000. Faço 1.000 aqui, 1.000. Até mais. Por quê? Porque eu tô usando a bola de trampolim. Não estou usando o abdômen. Então, como é que faz na bola? Senta na bola. Vem aqui nas minhas costas. Coloca a mão na tua lombar. Escorrega, escorrega, escorrega. Até sentir o quê? Que apertou a mão. A lombar tem que estar na bola. A bunda não fica na bola. Ela fica encostada. Ó, a bunda está encostada na bola. Mas é a lombar que está em cima mesmo da bola. A bunda tá só encostada. Eu não fico sentado com a bunda na bola. Eu tiro a bunda
ela fica encostada, porém eu não fico sentado. A lombar fica. Ok. O que eu faço? Olha só. Aprofundo o umbigo. Alongo um pouquinho o abdômen, ó. Alonguei e subi contraindo. Alonguei, subi contraindo. Alonguei, subi contraindo. É assim que faz o abdômen na bola. Não é com o abdômen duro assim, ó. Eu vejo gente assim na academia. Não é. Seria a mesma coisa de fazer um bíceps duro. Quando a gente faz um trabalho de bíceps, você não contrai e alonga, o músculo contrai e alonga. Fazer um abdominal duro assim é a mesma coisa de contrair o bíceps e ficar assim, ó. Todo músculo precisa alongar e contrair. Com o abdômen é a mesma coisa. Outra dica. Essa prancha abdominal aqui é horrível, tá? Mas assim, vamos lá. Ela parece de criança. Mas olha. Caio, aquele abdominal na prancha. Vale a pena? O que você tem que você ficar tem que ficar atento? O abdômen na prancha, você vai ter que prender o pé. Lembra lá que eu mostrei do personal segurando o pé? O abdominal na prancha, ele vai segurar seu pé. Só que tem um detalhe. Você não precisa, você nem deve fazer força, ó, que leve. Eu só vou apoiar e vou realmente deitar. A prancha, ela é um nível de dificuldade maior. Por quê? Porque eu estou inclinado. Eu vou ter que fazer mais força para contrair o abdômen, porque eu estou quase de cabeça para baixo. Eu estou 45 graus. No abdominal, no colchonete, eu fico reto, é mais fácil. Esse aqui eu estou 45, fica mais difícil. Então, como é que faz o abdominal bem feito? Ó, aprofundo o umbigo. Contraio, contraio no limite. Abro. Limite. Abro. Limite. Abro. Contrair. É só isso. Não faça isso aqui. Tem gente que fica assim, ó. Quem que tá trabalhando aqui? Quem tá trabalhando aqui? A perna. A minha perna tá fazendo força. O meu abdômen, ele tá numa isometria. O que é isometria? Ele fez a força ali e ficou estabilizando. Só que você fazer isso aqui, ó, você vai sentir dor na coluna, você vai forçar mais a tua lombar, o teu abdômen vai trabalhar muito menos e a tua perna vai trabalhar, mas o exercício é pro abdômen. Então, o que que você faz? Deita no raio da prancha, estabiliza quadril, alonga, contrai no limite, alonga, contrai no limite. Pegaram? Então, olha, abdominal básico, bem feito, é o que funciona. Seja ele no colchonete, que é o nível mais fácil, na bola, que é só uma variação, ou na prancha, que é o nível mais difícil. Mas viu que para todos eles tem uma técnica, e olha que eu nem passei a técnica detalhada, hein? Passei só os principais pontos. Porque o que eu mais vejo é a gente fazendo erro grosseiro na academia. E não é por mal, obviamente. Vocês não têm obrigação de saber. Na verdade, quem tinha obrigação de ir lá e ensinar é o instrutor. É o personal trainer. Mas o instrutor muitas vezes não te ensina isso. O personal trainer não te ensina. Ele vai lá e segura teu pé pra você subir. Se o teu personal segura teu pé pra você subir, manda live pra ele. Manda live pra ele, demite ele. Tá louco, ué? Ó, seguinte. E o infra, né? Infra, lembra que eu falei que não tem infra, né? Ó, parede só. Não tem infra. Mas e o infra? Porcaria. Força a tua coluna. Porcaria. Porcaria.
Suruba, sei lá como é que chama isso aqui. Vou mostrar pra vocês como é que tem que fazer essa parada, tá? E eu quero que vocês testem aí. Testa. Perna em 90 graus. Solta o braço. O que que você faz? Primeira regra. Nada disso, ó. Tem gente que vai fazer, faz aí, ó. Você olha pro braço da pessoa, a pessoa tá assim com o braço, ó. Relaxa. Não é pro braço, meu irmão. Solta o braço. Solta o braço. Eu não quero ver o teu braço fazendo força. A força aqui tá aqui, ó. No quadril. Então, o que que você faz? Aperta o umbigo, joga para dentro. Como se quisesse jogar o seu umbigo contra o colchonete. Imagina que você precisa trazer a coxa do peito e tirar a bunda do chão, dando uma cambalhota para trás. Isso aqui, ó. E continua apertando. E volta. Vem no meu abdômen. Olha só o tamaninho do movimento. Ó, aprofundei. Tirei a bunda, vou dar uma cambalhota. Braço relaxado. Controla a volta. Não é assim? Não, não tem tranco. Relaxa. Se conscientiza do movimento. Presta atenção no seu movimento. Relaxa. Ó, faz a força. Vai com consciência. Controla. Continua fazendo força. Ai, mas arde, Caio. Dói o abdômen. Mas é para doer o abdômen mesmo. E vai. Olha só. O tamaninho do movimento. Dá para piorar, Caio? Dá. Perna um pouco mais à frente. Vai aumentar. Vai ter que aumentar a carga aqui, a pressão abdominal. Perna à frente. Perna à frente. É mais difícil. Percebe como é que o movimento ele é básico? Ele é curto? Ele tem que ser consciente? O que eu mais vejo são as pessoas fazendo assim, sem pensar. De qualquer jeito. Na base do solavanco. É por isso que essas aulinhas de vamos lá, 30 segundos. Mudou, 30. Agora lá em cima, hein? Vá. Agora vai, bate palminha. Treino em casal, bate palminha. Bate palminha. Medinha, não vai funcionar, não. Não vai, não. Não vai funcionar. Só testa. Eu quero só que vocês testem o que eu passei aqui. Só esses dois, por enquanto. Por enquanto, hein? Passei supra, infra. Caio, e esse infra aí, dá para fazer pendurado? Eu vejo as pessoas fazendo pendurado. Dá desde que você no balance, né? Só que aqui é um nível difícil. Vou só mostrar, mas é um nível que de cada 10 pessoas, uma consegue fazer. Certo, tá? Mas é isso aqui, ó. Pegou? Ó, é esse. Deixa eu jogar essa barra para frente. Vem aqui para você ver, ó, de lado. Meio de lado. O grande segredo aqui tá o seguinte, ó. Eu jogo o quadril para trás, ó. Ó, quadril para trás e perna vai subindo, ó. E aí eu abro. Tá vendo que no balanço, ó, quadril, ó, eu contraio, eu faço isso aqui, ó, contraio. Contraio. É a mesma técnica que eu uso no chão. Mesma técnica, só que eu uso aqui suspenso. Aí eu venho aqui. Tá vendo que eu não fico balançando? A maioria das pessoas vão fazer aqui, faz isso aqui, ó. Aí dali a pouco tá balançando igual a criança. Tá igual a criança. Então assim, esquece isso aqui. Pra você que não é avançado. A maioria de vocês não são avançados. Vocês vão fazendo colchonete mesmo, do jeito que eu expliquei, tá? Beleza. Então, basicamente, ó, eu falei que ia passar quatro movimentos, já passei dois. A gente aprendeu como é que faz o básico, o supra bem feito. A gente aprendeu até os níveis de intensidade.
E também espero que vocês tenham aprendido o infra, né? Mais uma vez, o infra, que não existe, mas é o infra, que vocês conhecem. Agora a gente vai. Como é que a gente trabalha os oblíquos? Como é que trabalha? De lado? Tem gente que quer trabalhar o oblíquo assim, ó. Porcaria. Para você estimular seus oblíquos, é interessante que você tenha rotações. Dá para trabalhar algumas flexões de lado também, que eu vou explicar. Mas vamos focar nas rotações básicas também. Ó, tô aqui. Vou começar pelo mais fácil. Você cruza a sua perna. Lembra que tem que tirar o peso do pé? Tira o peso do pé, ó. Não vai ficar com o pezão aqui. Não, solta. Tira o peso, dá firmeza para o seu quadril. Ponta do pé dá firmeza para o quadril. O quadril não pode balançar. Trava o quadril. O mesmo lado que você dobrou, aqui, por exemplo, dobrou esse lado. O que que você faz? Relaxa o braço direito. O lado oposto dobra. Dobrou a perna direita, dobra o braço esquerdo, sempre cruzado. Perna direita dobrada, braço esquerdo cruzado. O que que você vai fazer agora? Você vai aproximar todo. É como se você fosse, ó, querer jogar teu suvaco. Vou colocar assim. Suas axilas, seu suvaco. Você vai dar uma suvacada no teu joelho. Suvacada no joelho. Aí você nunca mais esquece. Suvacada no joelho. Então você vem e faz isso aqui, ó. É claro que você não vai conseguir chegar. E aí você volta. Só que tem um detalhe. O que que a maioria das pessoas fazem? Tá percebendo o erro? Ó. A bunda não sai do chão. O quadril tem que estar aqui. Eu só mexo da cintura para cima. Cintura para baixo não mexe. Cintura para cima dobra, ó. Suvaco na direção do joelho. Aí eu estimulo o oblíquo e volto. Outro detalhe que eu vejo errado. Tem gente que rouba. Lembra que eu falei que o nosso corpo, ele sempre vai querer achar um jeito mais fácil de fazer? Sabe o que que seu corpo vai querer fazer? Nosso corpo é sem vergonha. Nosso corpo vai querer fazer, ah, já que eu tenho que aproximar o braço do joelho, vou fazer assim, ó. Aí não vai funcionar. Aí você tá dobrando o joelho, tá dobrando o braço e o teu tronco não tá mexendo. Para você estimular os oblíquos, tem que jogar o tronco. Então trava o braço e vai. Aqui. Esse braço não faz força, tá? Ó, ele é relaxado. Abre. Depois troca o lado. Ó. Ó. Cara, dá para fazer mais difícil? Dá. Assim, ó. Perna pro alto. Mão atrás da orelha. Essa perna vai para frente, essa fica. E aí eu rodo, ó. Volto, troco o lado. Volto. Tá vendo que eu não mexo? Troco o lado. E ó, talvez você não tenha muita mobilidade para virar. Você não vai conseguir virar muito. Normal. Porque te falta mobilidade. Eu vou fazer uma live só para explicar a mobilidade, como eu falei. Mas o que que acontece? Você precisa, mesmo que você não consiga girar muito, ó. Ah, cara, eu giro só um pouquinho, assim, ó. Só um pouquinho. Tudo bem. Vai assim. Vai assim. O que você não pode fazer é ficar igual um siri, um besouro. Sabe quando você vira o besouro de cabeça para baixo? Tem gente que fica assim, ó. Tá parecendo aqueles bichinhos que. Não. Consciência. O que que eu preciso fazer? Tiro a perna, vou, controlo. Tiro a outra, vou, controlo. Ah, peguei o jeito? Vou direto, ó. Aí eu vou direto. É uma questão um pouco de coordenação, mas lembra, isso é um nível a mais de dificuldade. Caio, e quantos que eu preciso fazer desses aí que você está explicando? Quantos?
Vou te falar. Esquece o número. Você acha que tem um contador aqui no abdômen? Tem um contador aqui? Um, dois, três, não tem. Você vai até a falha. Por exemplo, eu vou até a falha nesse aqui, ó. Ó, vou até a falha, hein? Vamos ver quanto que eu faço, ó. Um para cada lado, né? Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Já começou a queimar. Cinco. Cinco. Seis. Seis. Já tá sofrido, mas eu continuo. Sete. Sete. Oito. Oito. Nove. Dez. Estou no 14 já, até perdi a conta, acho que é 14. Ah, já não estou conseguindo subir direito. Ah, já não deu. Ó, acho que eu fiz uns 17 para cada lado, até eu perceber que eu não estava conseguindo manter a qualidade do movimento. Fiz uns 17 para cada lado, fui até a falha. Mas tanto faz o número de repetições. Eu fui até a falha. O que que eu faço agora? Eu descanso cerca de 30 segundos, 1 minuto, mais ou menos. Repito a série. Descanso de 30 segundos, 1 minuto, mais ou menos. Repito a série, pelo menos umas 3 séries. Desse aqui. Tem os outros, né? Lembra que eu falei que são pelo menos 3? Posso fazer os outros também, 3 séries da mesma forma, até a falha. Caio, mas nossa, eu sou tão resistente, eu consigo fazer 30, Caio, eu faço 30, eu faço mais que você. Você faz errado. Você faz pescoçal, não faz abdominal. Então, quando você mexe na técnica, quando você mexe na técnica e aprende a técnica, você vai tender a fazer menos e fadigar mais rápido. Por quê? Porque você está usando puramente o abdômen, não o pescoço, a lombar. Quando você faz errado, você tem a ajuda do pescoço, a ajuda da lombar, a ajuda da perna. Aí você consegue fazer um monte. Mas quando você consegue fazer com a técnica certa, usando só o abdômen, aí a coisa muda. Então, assim, você não vai aprender a técnica na primeira vez que você for fazer. Você vai ter que repetir isso. Os meus alunos, lá do meu aplicativo, eles têm um tutorial certinho de cada exercício. Eles não aprendem a fazer na primeira vez. Mas de tanto ir lá, vê de novo, faz de novo, faz de novo, vê de novo, vai melhorando, vai ficando bom. É assim que funciona. Tá? É repetição. É igual dirigir. Quem aí já entrou no carro primeira vez, saiu dirigindo já, fazendo baliza? Não. Você entra no carro, o carro morre. Você sobe na calçada, você atropela alguém, você bate o carro. Algumas pessoas acontece isso. Normal, até você ficar bom, tá? Vamos lá, dica bônus aqui. Eu falei que ia ter um bônus. Existe também a possibilidade de você fazer um trabalho lateral, uma flexão lateral do abdômen, que é também um exercício abdominal eficiente, desde que você faça correto. E já quero desmistificar uma coisa aqui que muita blogueira inútil nessa terra fala, que abdominal oblíquo te deixa quadrado, quadrada. Você já ouviu essa? Ah, mulher. Não faz abdominal oblíquo, não, porque, nossa, vai deixar o corpo quadrado. O que deixa o corpo quadrado é chocolate, é bolo, rosquinha, excesso de carbo. Isso deixa o corpo quadrado, abdominal não. O abdômen, os músculos abdominais, eles não têm uma capacidade de hipertrofia grande. Ou seja, os seus músculos abdominais, eles não vão hipertrofiar, ficar grandões ao ponto de, meu, não. Eles vão tonificar, ficar mais rígidos. Eles não vão crescer. Então, tira essa noia de abdominal deixar quadrado. Isso é conversa de gente que não sabe o que está falando. Não sabe o que está falando. Vamos lá. Ó, de lado,
Coxa na linha da cintura, por exemplo, é uma opção. Solta esse braço. Esse outro braço vai lá para frente, eu alongo essa parte. E o que eu posso fazer aqui? Eu vou subir, flexionando o meu corpo de lado, ó. Tirando, concentrando em tirar essa parte do corpo aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Ó, deitei, contraí. Deitei, contraí. Mas entenda, eu vejo gente fazendo errado assim, ó. O que que tá fazendo aqui? Pescoço. O pescoço é aqui, ó. O pescoço é junto com o tronco. Eu subo o tronco, ó. E o pescoço vai junto. O pescoço não pode vir pro lado, ó. Não é o pescoço. O pescoço, o tronco é reto, ó. De lado e abro. De lado. Dá para piorar? Dá. Tira uma perna. Fica mais pesado assim. Tira outra perna, ó. Assim. Mais pesado ainda, ó. Nível intenso. Então, aí faz de um lado, óbvio, né? Depois tem que trocar o lado. Ó. De lado. E lembra, desse braço aqui não faz força, não, tá? Ele fica aqui só para dar um suporte de equilíbrio. Não é para fazer força com ele, não. Solta esse braço, deixa a palma da mão para cima, alonga tudo. Pum. E é isso aqui. Esse foi uma, essa, esse último aqui foi uma dica bônus. Me traz aquele celular para mim, só para dar uma olhadinha no negócio. E o que que acontece? Passei para você aqui os três principais, mais um. De extra, dica bônus. E o que que eu preciso falar para você agora? Muito importante, tá? Muito importante mesmo. Eu estou fazendo essa semana várias lives e nem todas elas vão ficar gravadas. Então, por isso que é importante você estar ao vivo aqui comigo. E no dia 14, eu vou fazer uma semana inteira de conteúdo gratuito, não paga nada para participar, porém você tem que se cadastrar no meu site, que é treinocaion.com.br. É a semana Rasgue o seu treino. E por que rasgue o seu treino? Já falei algumas vezes e vou repetir. Porque de nada adianta você ter um treino lá mostrando: ah, vai fazer agora esse exercício aqui que é bom, esse outro é bom, três séries, quatro séries, se você não tem técnica. Vocês viram isso hoje. Adiantaria eu te falar que o melhor abdominal é o supra, o infra e o oblíquo? Se você não sabe como fazer, aí quando vocês aprenderam a fazer aqui, não muda? Vocês testaram aí? Muda ou não? Se não testou, depois testa. Vocês vão ver que muda. Ou seja, o exercício, a técnica do exercício é o que vai fazer você ter resultado, e não necessariamente o treino. O treino você pode rasgar. Aprende a técnica. Aprende a técnica. Tá? A semana do Rasgue Seu Treino vai começar dia 14. E até chegar o dia 14, eu tô fazendo um aquecimento, mostrando para vocês alguns detalhes importantes para você saber antes mesmo de começar a semana, que eu vou te passar vários materiais gratuitos. Para cadastrar, é só ir no meu site, treinocaion.com.br. E vou falar uma coisa: mais de 50 mil pessoas já se cadastraram. Mais de 50 mil pessoas já se cadastraram. Então, se você não se cadastrou, corre lá que você está perdendo. É de graça, por enquanto dá para se cadastrar, depois não vai ter jeito mais. Tá? Depois a gente vai fechar o cadastro, vai acabar, a semana acaba e aí pronto, você perdeu, vai sair tudo do ar. Então aproveita, tá? Que é de graça. Muitas pessoas mandam aí perguntando sobre o programa, sobre o personal online. Para quem quer se inscrever no meu programa, eu vou falar para vocês, sinceramente, não se inscreve agora. A não ser que você esteja com muita pressa. Ah, eu quero muito começar agora, beleza, mas ó, se você puder esperar até dia 20, eu garanto que vai ser melhor. Por quê? Vai ter uma condição especial ali para quem for se inscrever no dia 20 desse mês. Então, se você quer fazer parte do meu programa, do Personal Online, espera até dia 20, que é o que eu recomendo para você. Você vai ter uma condição especial, vai ter algumas lives exclusivas de início que eu vou fazer com você. Então, espera até dia 20 que vai compensar mais. Já estou te dando a dica. Te dei a dica. Tá legal? E ó, se você aprendeu aqui hoje as técnicas, testou e viu que te ajudou ou que vai te ajudar aí, viu a diferença? E talvez percebeu que o treino que você faz hoje, esse treino aí de blogueira que aparece aí no TikTok, aparece nessas coisinhas, ah, sabe?
Aqui, ai, 4 dicas para um abdominal, para eu ter um abdômen definido. Dica 1, 3 séries. Dica 2. Dica 3. Essas porcarias, se você não aprender a técnica, não vai funcionar. Então, se você aprendeu tudo, eu quero que você comente agora. Show, blogueira. Show, blogueira. Eu vou desligar essa live aqui, vou desligar a live. Você vai nos comentários e comenta lá. Show, blogueira, que eu sei que você ficou comigo até o final. E eu quero agradecer a participação de você nessa live. Se te ajudou. Só fala pro pessoal onde que acha. No Acho o quê? O site que o pessoal tá procurando. Vai lá no meu perfil do Instagram, que tá lá, treinocaio.com.br. Vai nos comentários do Instagram agora e comenta lá. Show, blogueira, nessa live. Se te ajudou. Porque é uma maneira de eu saber que você aprendeu comigo hoje e o meu objetivo foi concluído, tá bom? Ótimo dia para você e até mais. Tchau, tchau.